Porém, passadas algumas semanas, Evesei começou a sentir mais à vontade na sua missão. Todas as manhãs, envergando roupas quentes e confortáveis, com o seu tabuleiro de bugigangas à frente da barriga, apresentava-se numa das lojas onde se reuniam os outros espiões, no comissariado da polícia ou mesmo num apartamento qualquer dos colegas, que lhe confiavam em seguida certas tarefas simples e compreensíveis. Ir a determinada casa, estabelecer relações com os criados, fazer-lhes perguntas sobre a maneira como vivem os patrões, etc. Viva, queridos amigos! Eu trago-vos um livro que me despertou a curiosidade devido à recente ocupação, invasão da Rússia no território da Ucrânia, e chamou-me a atenção para tentar perceber um pouco o que é efetivamente, se calhar, a mentalidade russa, talvez conseguir algo da parte de um escritor do que é o sentir russo. E fui escolher Maxim Gorky, e exatamente o livro que tem um pouco a ver com isto, que é O Espião. Temos aqui esta versão e é tudo à volta de um rapaz com pouca sorte, que perde a mãe e o pai, Evesei, se disser mal o nome já sabem. Enfim, é um rapaz órfão que depois é, enfim, acobertado, adotado durante algum tempo pelo tio, que o trata bem, mas a família sempre o tratou mal, não é? Ele é perseguido e ele vive constantemente com medo. A vida é que acaba por o gerir, ele não tem influência nenhuma nos acontecimentos, e vai parar a casa de um homem que tem uma biblioteca e que não sabe bem o que aquilo é. Isto já é ele crescido, depois de receber maus tratos da tia e do primo, e vai parar a uma biblioteca onde o propósito é conseguir encontrar os dissidentes, os revolucionários. Ora bem, tudo anda à volta de uma polícia política que aparece antes do último czar, Nicolau II, que tem uma mentalidade ainda mais estreita que o seu pai, que tentou fazer algumas reformas, e perante, enfim, a contestação que acontece na Rússia, porque, mais uma vez, eu percebi pelo livro, há uma elite que tem, detém tudo, os latifúndios, o dinheiro, e há, o povo não tem nada e paga os impostos. Aliás, os Sérgio da Gleba vão terminar muito mais tarde que na Europa, na Rússia. E funda-se nessa altura, por esse czar, a polícia política, quem sabe a precursora do KGB ou outras, que se chama Okhrana, Okhrana, O-K-R-A-N-A. E então, há de vários bufos que andam na rua a suscitar conversas para verem as opiniões das pessoas. Isso sucedeu em Portugal, no tempo de Salazar, inclusivamente os picas dos elétricos. Na altura não era a forma que era hoje, era picado de um X consoante o percurso, e suscitavam determinadas conversas para que depois fossem transmitidos, para que determinadas hierarquias fossem perseguir essas pessoas e fossem nas prender. Aqui na Rússia é tudo muito mais violento, inclusivamente, que Portugal, e forma-se realmente uma elite ou uma camada, um profissional, como queiram chamar, que vive de andar a perseguir as pessoas. Isto é o mal, aliás, de todos os sistemas pidescos e todas estas polícias políticas,
ou seja quais for, como por exemplo no Médio Oriente, que existe a política dos costumes, em que eles têm que trabalhar, eles têm que efetivamente de ter apresentar serviço. Então, se for preciso, inventam. Portanto, e é isso, é a perversidade das coisas. A partir do momento em que se começa a se encetar por um determinado caminho, aquilo depois ultrapassa a ideia inicial. Inclusivamente aconteceu, como todos sabem, nota no nazismo, todos os ideais, a partir do momento em que são institucionalizados, tudo isso vai ter uma perversidade enorme. Inclusivamente agora temos armas para nos defender, não é? Todos os países agora a têm. Mas depois há uma máquina bélica que é preciso sustentar. Então é mais uma vez a perversidade do sistema. O que parece primeiro como uma mera defesa, depois torna-se efetivamente um sistema que tem que ser alimentado e por diversos países. E agora estão a atacar os Estados Unidos, e eu não estou a defender, com certeza, e a França e outros que estão a vender armas, mas vejamos, isto é tudo uma forma de manter toda aquela indústria, e até lhes convém as guerras. Portanto, aqui não há ninguém que não tenha telhados de vidro, que não tenha esqueletos no armário. Portanto, não vamos cair para nenhum lado. É esta a realidade humana, da natureza humana, é esta. É efetivamente, como eu falei, se nós pensarmos um pouco, a partir de uma certa altura as coisas descambam. Neste livro, a primeira parte eu gostei muito de que antes dele propriamente entrar como espião, que ele acaba por entrar como espião, mas ainda é preso porque vai dizer o que o outro espião chefe lhe diz: ah, os ricos têm que dar um bocadinho de dinheiro aos pobres. E ele é preso, mas depois resolvem pô-lo na polícia política e a fazer esse trabalho. E é tudo contra a natureza dele, que é uma pessoa cheia de medo e que tem, no fundo, alguns sentimentos humanos dentro de si, mas que nunca são desenvolvidos. Ele é como que um arbusto que raquítico, é algo que fica, porque as condições em que ele tem nunca deixam florir. O que para mim me transpareceu, e é isso que eu trago aqui, é que há realmente um modo de estar. Quem sabe daquele país, na altura, e quem sabe hoje, fechado, meio esquizofrénico, lúgubre, sinistro, que condiciona as pessoas e as faz incapaz de expressar as suas emoções e até afetos. Portanto, não é saudável. O Máximo Gorki, que faz parte do realismo socialista, ele é amigo do Lenin e ele é um convicto, enfim, aderente, apoiante da Revolução Russa, também pudera, não é? O que realmente se passa antes da Revolução realmente é mau demais, mas depois as coisas também, mais uma vez, não ficam como deve ser. Não é? As coisas depois acabam de descambar até à queda do muro de Berlim, e agora temos esta situação que eu não consigo entender porquê. Mas essa parte não vou entrar por aí. A segunda parte do livro foi um bocadinho mais confusa para mim. Quando ele entra mesmo para a polícia política, é bastante complicado para mim para perceber e mais fastidioso. Mas posso ser eu que gosto mais de um determinado estilo. Mais, enfim, mais ligada à infância ou à adolescência, e depois toda aquela parte, haja uma certa repulsa por aquilo, mas outras pessoas podem gostar, porque entra um pouco no policial, no misterioso. E no fim, o nosso protagonista acaba mal, mas é previsível que ele acabe ali. É uma alma, triste e uma alma infeliz do princípio até ao fim. Sem valer a pena, no fundo, até ter nascido. E ele, no fundo, já estava morto antes de viver. E é isso que sobressai muito no livro e me fez pensar que realmente aquele ambiente, provavelmente ainda continua, é realmente um ambiente em que não há algo de positivo e de saudável e é de falta de afetividade e de
falta de comunicação mesmo entre as pessoas. Isto é o mínimo que eu posso dizer. E isso tem repercussões, com certeza, nas decisões que as pessoas vão tomar. E quem sabe nesta decisão que o Sr. Putin agora deu. Não sei. Eu queria vos deixar este livro, se querem perceber um bocadinho, talvez, como eu percebi um pouco, fiquei com uma ideia, embora admita que haja versões muito mais profundas sobre o mesmo, é lerem O Espião, de Maxim Gorky. Beijinhos e até à próxima. Então, já subscreveram o meu canal e já fizeram gosto?